povo, bom dia Manaus, bom dia Amazonas. Sextou aqui no programa Na Mira. Ricardinho, tem trilha sonora de sexta-feira, Ricardinho? Coloque aí pra gente, trilha sonora. Hoje é sexta-feira. Meu Deus. Chega de canseira. Hoje é sexta-feira, meu povo. Quero agradecer a sua audiência, você que me assiste aí pelo canal 10.1 e você que já começa a me assistir pelo Facebook, meu povo. Mas olha só, vem cá. Quero mostrar uma coisa que um grande amigo meu fez hoje. Diz que ele olhou pro meu sapato e disse assim: seu sapato tá sem graça, meu amigo. Ele pegou a graxa dele lá no carro dele e olha só como ele deixou o sapato do Luiz Rodrigues. Que situação, meu amigo. Gente boa! Agora mostra o cara. Mostra o cara. Você imagina um negão desse tamanho pegando uma graxa pra engraxar o seu sapato? Você não imagina. Olha o tamanho do negão, meu amigo. Né? Mas a humildade é do mesmo tamanho dele. É quase o Péricles. É do todinho o Péricles. Tá aí o Péricles da Amazônia. Pericão da Amazônia, meu povo. Vem pra cá, Rui. Deixa eu lembrar o povo. Deixa eu lembrar o povo. Olha só, minha gente. Quero convidar você pra participar do programa Na Mira. 3307-3950, 3307-3951, 3307-3952. Esse é o telefone para você ligar para cá, para nossa tela da nossa nova TV em Tempo. Liga para cá, faz sua denúncia, fala sobre aquilo que está acontecendo na rua da sua casa, no seu bairro, na sua cidade. E se você não tiver como ligar para mim, no telefone fixo, você vai mandar mensagem no Zap Zap. Coloca o Zap Zap aí pra gente. 99327-6649. Se você quiser denunciar duendes espalhados pela Amazônia, né? Ali, ó, como esse que você tá vendo na sua tela, é só ligar pro nosso número, eu vou mandar mensagem pro nosso WhatsApp. Tá certo? Volta pra cá, Rui! Pega Rui! Olha só, meu povo, eu vou trazer os destaques pra você. Você sabe que o nosso programa aqui fala toda a verdade do que tá acontecendo nas ruas, certo? Pois é, minha gente, novamente mais um camarada foi preso suspeito de estuprar, dessa vez a própria enteada, minha gente. Isso aconteceu aqui em Manaus. O camarada foi apresentado ontem, né, na Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente. E logo mais, a gente vai mostrar essa matéria inteira pra você aqui no programa Na Mira. Outra situação que vem acontecendo aí, meu povo, dessa vez, não é uma coisa boa, não é uma coisa ruim, não. Você sabe que muitas das vezes tem policial que tá andando hoje em dia em cima da bicicleta. Exatamente. São os policiais da Ciclopatrulha. Eles ajudam aí também no combate ao tráfico de drogas, combate a roubos, né, em parques públicos e também em praças públicas aqui de Manaus. Você vai saber tudo sobre esse projeto aqui no programa Na Mira também. E mais, dois irmãos foram baleados também lá no bairro do Jorge Teixeira. Coisa boa eles não estavam fazendo, né? Tudo isso e muito mais a partir de agora, no meu, no seu programa Na Mira, na nossa TV em Tempo. Sem mais delongas, eu quero aqui já abrir o programa falando sobre esse caso, onde dois irmãos foram baleados e um deles morreu em um assalto no bairro do Jorge Teixeira, na zona leste da capital. O criminoso, que chegou a pé, ainda conseguiu fugir levando uma quantia em dinheiro da casa das vítimas. Quem conta essa história é o nosso querido caçador de almas, Valdir Adriano, na tela do Na Mira. Esse crime aconteceu por volta das 7h40 da noite desta quinta-feira aqui na rua Amor Crescido, no bairro Jorge Teixeira 2, na zona leste de Manaus. A casa foi aquela dali, de número 24. Dentro estavam dois irmãos, um deles identificado como Luiz Paulo Lima de Carvalho, de 39 anos, e o outro, João Filho Lima de Carvalho, de 34 anos. O Luiz recebeu um chamado aqui na porta da casa dele, de um criminoso sem saber. Ele bateu na porta, queria falar com o Luiz, e assim que ele atendeu, ele já foi rendido pelo criminoso que estava armado. Ele disse que ele queria uma quantia em dinheiro que ele sabia que o Luiz tinha recebido. Como houve reação por parte dele, eles entraram às vias de fato e foi aí que o rapaz foi alvejado dentro da casa. Ele foi atingido por pelo menos 2 tiros na região do braço. Foi socorrido por um vizinho e levado até o hospital e pronto-socorro Dr. Aristóteles Platão Bezerra de Araújo, que também fica na zona leste de Manaus. Nós conversamos com a família, ela chegou agora do Platão, né, os parentes, a parentela da vítima. Eles confirmaram que foi subtraída uma quantia de R$ 1.000. O elemento já tinha conhecimento de que na casa havia
dinheiro, né, que é uma família de comerciantes, e aí ele foi lá e anunciou esse assalto, anunciou esse roubo e correu do local com essa quantia. Só que o irmão dele, vendo o que havia acontecido com o Luiz, o João Filho Lima de Carvalho, resolveu fazer justiça com as próprias mãos. Tentou correr a pé aqui pela rua Amor Crescido, atrás do que seria o assassino do irmão dele. Pegou um terçado e correu até ali, onde está aquela viatura da Polícia Civil, da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. E ao chegar lá, assim que ele iria alcançar o criminoso, o suspeito resolveu sacar a arma e atirou apenas uma vez. Só que esse disparo atingiu em certeiro o coração da vítima, que morreu aqui mesmo, na mesma rua onde ele morava com a família. Nós destacamos três viaturas para tentar identificar e localizar esse elemento e não foi localizado. A ação foi rápida, ele correu. A princípio que foi apurado que ele entrou na área verde, aqui logo em frente, na principal, e aí tomou destino ignorado. O corpo dele foi encaminhado ao Instituto Médico Legal. Agora cabe à Polícia Civil, através da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros, descobrir quem é esse criminoso que chegou e fugiu a pé aqui pela rua Amor Crescido, na segunda etapa do Jorge Teixeira. Volto com você ao estúdio. Obrigado aí, Valdir Adriano, que acompanha as ocorrências junto com o repórter cinematográfico William Souza toda noite, meu amigo. Os camaradas estão na rua aí para informar você que está aí do outro lado, tá certo? Quero agradecer sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1 e também pelo Facebook. Faça o seguinte, vá lá no Facebook e compartilha, diz que o programa Na Mira já está no ar, chama todo mundo para frente da tela para sair bem informado de casa, né? Você que está aí fazendo almoço, para o almoço rapidinho e assiste o programa Na Mira. Olha só, deixa eu contar uma coisa para você. Hoje em dia, né? Hoje em dia você já não consegue mais ter como preservar ali aquilo que acontece no seu dia a dia, na sua vida, principalmente gente que usa muita rede social, né? E não precisa de muito, não precisa de muito. Numa região como Jorge Teixeira, um camarada que é de família, que tem negócio, que tem comércio, né? Dificilmente ninguém vai saber quem é da família. Por quê? Mora ali próximo, conversa todo dia, né? Todo mundo fica conhecido. Aí o criminoso cresce o olho, né? Quer vida fácil, quer fazer as coisas fáceis, né? Acha que tem autoridade para chegar na casa de todo mundo, assaltar todo mundo. Aí o que é que ele fez? Chegou lá, bateu na porta, fingiu uma história e aborda as pessoas que estavam ali dentro, né? Infelizmente, uma das vítimas acabou morrendo porque tentou ir atrás do camarada, né? É por isso que muitas das vezes a gente pede para você não reaja a assalto, não se sinta na obrigação de ser um super-herói. Não se sinta na obrigação de ser um super-homem, de ser um Batman, porque você pode acabar da mesma maneira como acabou esse jovem aqui, esse homem, né? Foi tentar, né, tentar ali ir atrás do criminoso, tentar inibir, né, dele levar ali o dinheiro, a quantia em dinheiro da casa, da família, e acabou sendo morto. O camarada sacou a arma e atirou contra a vida do homem que morreu no mesmo instante. Então, qual é o nosso conselho do programa Na Mira? Por favor, não reaja a assalto, não reaja a assaltos aqui em Manaus. A sua vida não vai valer mais que dinheiro, a sua vida não vai valer mais que notebook, não vai valer mais do que celular, não vai valer mais do que smart, será que hoje em dia tem relógio até que dá pra ver tudo, né? Sua vida não vai valer mais do que isso. No tempo do Rui, a vida não valia mais do que um Walkman, né? Do que um... O que mais, Rui? Do que um toca-fitas. Né? Hoje em dia não, é smart não sei o que, É TV, LCD, né? Eu ainda tenho plano lá em casa, pra você ver minha situação, né? Então, minha gente, o que é que a gente alerta aqui? Não reaja a assalto! Não vá pensando que você é um super-herói, que tem que defender... Não, você defende a honra da sua família quando você continua vivo e estuda pra recuperar tudo aquilo que você perdeu. Deixa que a polícia cuide desse criminoso mais cedo ou mais tarde, ele vai ser preso ou vai pra sete palmas debaixo da terra. É dessa forma que as coisas são resolvidas, tá certo? Mudando de assunto, meu povo, olha só, mais um vagabundo foi preso pela Polícia Civil do Amazonas após abusar sexualmente de uma criança de 14 anos de idade. Esse crime, a gente, tá virando mais comum, tá ficando mais comum aqui em Manaus. Ontem nós falamos de outro caso, mas outro já é outro. Esse aqui já é outro. E a Bárbara Mitoso está nesse momento na Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente, recentemente inaugurada, e vai falar sobre esse caso aqui pra gente. Bom dia, Bárbara. Bom
Bom dia, Luiz. Bom dia para você que está acompanhando o programa Na Mira. É isso mesmo, Luiz. Nós estamos aqui na Delegacia Especializada em Proteção à Criança e ao Adolescente, onde foi apresentado William Benevides Filho, de 45 anos. Ele que é suspeito de engravidar uma adolescente de apenas 14 anos de idade. Agora, Luiz, o relacionamento entre os dois já vinha acontecendo desde quando ela tinha 13 anos de idade, sem o consentimento dos pais da adolescente. E o que é pior, Luiz, para que eles ficassem juntos, ainda arquitetaram aí uma história dizendo que o pai tinha abusado sexualmente dessa adolescente para que eles pudessem ficar juntos, chegaram a morar juntos, inclusive, e quando ela engravidou esse homem de 45 anos, o mecânico, que inclusive era conhecido da família, acabou largando essa adolescente. Eu estou aqui com a delegada Joyce Coelho, que vai falar com a gente sobre esse caso. Delegada, é um caso realmente bem triste, né, envolvendo aí dois crimes, né? Um pelo falso, o falso depoimento, e também pelo estupro de vulnerável. Sim, foi muito triste no âmbito familiar também, porque a família ficou sem chão após essa notícia, e só depois, cerca de um mês decorrido da investigação, foi que realmente a gente pôde constatar que na realidade tratava-se de uma falsa comunicação de crime. O crime ocorreu, mas o autor era outro, né? Ela havia feito esse depoimento falso para que ela pudesse ser afastada, o pai pudesse ser afastado dela e assim facilitasse o relacionamento com o autor, que foi preso ontem. E delegada, o William, ele aqui para a imprensa, ele negou, né? Mas para a polícia ele relatou toda a verdade. Bom, ele admite o relacionamento, inclusive afirma o consentimento da vítima. De fato, foi uma relação consentida, mas o consentimento não o exime de culpa, uma vez que a nossa legislação penal atribui a vulnerabilidade para ela, então ela não tem capacidade de consentir, isso é ponto pacífico da legislação penal. Então ele já está indiciado por estupro de vulnerável, embora alegando ou não o consentimento da vítima. E delegada, a adolescente, ela também vai responder pelo ato infracional, né? Sim, a adolescente também. Foi encaminhado cópia do procedimento para a Delegacia de Atos Infracionais para que ela responda também e aprenda sobre essa falsa comunicação aí de crime e principalmente sobre a figura paterna. E delegada, olha só, muitos casos, infelizmente, acontecem de estupro de vulnerável, né? Somente este ano foram mais de 300 registros de estupro contra adolescentes e crianças, né, delegada? Qual é a indicação para fazer essas denúncias? Qual o procedimento? Sim, infelizmente o maior número de estatísticas ainda envolve as crianças e adolescentes que são de atribuição desta especializada. Qualquer pessoa pode denunciar, qualquer pessoa que perceba que a criança ou adolescente manifesta algum sintoma proveniente de um possível abuso sexual, então isso precisa ser investigado, isso precisa ser realmente verificada, né, a possibilidade, até porque, como todos sabem, o abuso sexual traz traumas profundos para o desenvolvimento dessa vítima, que na verdade são pessoas que ainda estão se desenvolvendo emocionalmente, fisicamente, e isso tudo pode ser atingido após esse abuso. Então qualquer pessoa pode denunciar, as portas da delegacia estão abertas 24 horas, existem outros meios como escolas, conselho tutelar, até porque as crianças de pouca idade, elas não conseguem por si só chegar até a delegacia, então elas precisam que alguém fale por elas. Se o agressor for um familiar, fica mais difícil essa denúncia chegar, porque quem deveria proteger, na verdade, acaba sendo o abusador. Então aí já entra o papel da escola, o papel do conselho tutelar, de vizinhos, de amigo, porque na verdade, se omitir é colaborar, é coadunar com a atitude do agressor. E delegada, tem algum telefone de linha direta aqui com a DEPCA ou somente 181 para fazer alguma denúncia? Bom, o Disque 100 continua ainda sendo a fonte, nossa maior fonte de denúncias. O Disque 181 da Secretaria de Segurança Pública e também o telefone da delegacia, 3656-8575. A gente ressalta que a gente precisa que a vítima seja trazida para que ela seja ouvida e encaminhada para os atendimentos. Muitas vezes ela precisa de atendimentos imediatos, médicos e psicológicos. A senhora pode só falar novamente o telefone da DEPCA?
3656-8575. Muito obrigada pelas informações, delegada. É, então é isso, Luiz, olha só, realmente, infelizmente, é uma estatística bem triste aí, né? A maioria de casos aí contra adolescentes e crianças no nosso estado. Volto com você ao estúdio. Obrigado, Bárbara Mitoso. Quero agradecer aqui a doutora Joyce Coelho, né? A apresentação aconteceu 9:30 da manhã. Ela ficou ali com a nossa equipe de reportagens para poder entrar aqui ao vivo pelo programa Na Mira. Então, gente, deixa eu contar uma coisa para você. Eu fico pensando o que se passa na cabeça de um animal como esse. Isso aqui não adianta, eu não vou chamar de ser humano. Enche a tela aí, Gesiel, enche a tela aí. Sabe por que nós estamos mostrando? Sabe por que a cara desse marginal está sendo mostrado aí? Porque ele não é da família, né? Então não tem como associar esse camarada à família. Mas olha só, gente, essa história. O camarada, né, era amigo da família, né? Já tinha percebido ali a moça... adolescente, com 13 anos ela foi estuprada, desde os 13 anos, né? E aí não tinha coragem de contar, porque a criança, quando ela passa por esse tipo de situação, ela fica fechada, ela começa a se fechar, ela não fica ali aberta a diálogo, né? Ainda mais traumatizada com essa situação. Aí eu te digo, não bastasse os abusos que esse miserável cometia contra essa criança, ele engravidou. Adolescente de 14 anos. Isso mesmo, você que está em casa, que ligou a TV agora, esse camarada aí engravidou uma adolescente de 14 anos de idade. Pelo amor! 14 anos de idade. E esse miserável ainda ameaçava essa adolescente para que ela não contasse para os pais e nem para a família. Eu nunca vi um número tão grande de ocorrências contra crianças e adolescentes como essa semana. Como essa semana. Tem sobe-som aí, minha diretora, aí, desse camarada? É? Gesiel, arruma pra mim esse sobe-som. Agora, deixa eu dizer uma coisa pra você. Esses números que estão na sua tela são de denúncias pra esse tipo de caso. 181, Disque 100, e o número que você vai entrar diretamente em contato com a Delegacia Especializada em Proteção à Criança e ao Adolescente. 3656-8575. Esses são os números pra você que quiser denunciar casos como esse. Né? Agora deixa eu te dizer uma coisa pra você que tá em casa, né? Muda aí a taxa. Quem é que tá na taxa hoje, minha diretora? Quem tá na taxa? Rayan, coloca o número aí do Na Mira, que eu quero que o pessoal dê a sua opinião aqui no programa. Ligue pra cá, mande aí por WhatsApp a sua opinião. Expõe a sua opinião. Ontem nós mostramos aqui uma enquete falando sobre o que tem que acontecer com os camaradas que cometem esse tipo de crime. Então, desde ontem, nós estamos falando sobre esses casos de estupro que estão acontecendo aqui em Manaus. Não só em Manaus, no interior. Nós mostramos aqui casos de Maués, mostramos aqui casos que aconteceu em Jutaí, né? Onde tem caso de estupro, nós mostramos para você entender o quão doente está essa sociedade. O quão doente está essa sociedade. É inacreditável que no ano de 2019 nós venhamos falar sobre casos de estupro ainda. Né? Não se pode mais confiar em ninguém. A mãe não pode deixar com o avô porque o avô abusa da neta. A mãe não pode deixar com o irmão porque o tio abusa da sobrinha. A mãe não pode deixar com o pai porque o pai abusa da criança. É. O caso de ontem era um padrasto que abusava da criança. Pasmem você. 7 anos de idade tinha criança que foi estuprada pelo pai. Né? Agora, Ricardinho, coloca aquele sobe aquele sonzinho lá. Pro pessoal de casa saber como é que um camarada como esse vai ser recebido no presídio. Ele já sabe o que vai acontecer com ele, né? Ele já sabe como é que ele vai ser recebido no presídio. É uma recepção maravilhosa, né? É uma recepção calorosa. E vai fazer aqui, ó. Ainda vai fazer isso aqui, ó. Vem cá, Rui. Filma ali. Ainda vai jogar o buquê, ó. Aí quem vai aparar vai ser o próprio abusador. Não que o Leão seja abusador de ninguém. Leão não abusa ninguém, não, né? Isso aqui é só uma encenação. Mas eu ia dizer uma coisa pra você ter noção, nem os próprios bandidos que estão na cadeia suportam esse tipo de crime, né? Agora vamos ver o que ele falou. Vamos ver o que ele falou. Coloca aí pra mim na tela. Solta, Gesiel, aí. Você deixou ela grávida? Não. Você fazia serviços de mecânica para a família? Sim. E como que vocês se conheceram? Talvez
Porque você está sendo preso suspeito de engravidar criança de 14 anos. O que você tem a dizer? Sim, ela, infelizmente, ela que... Vou dizer que o pai dela que fez isso com ela, né? Você tramou com ela para incriminar o próprio pai? Não, não, nunca cheguei a fazer isso, não. Ela mesmo foi de livre espanha vontade lá com o pai dela, com a irmã dela. É uma... Beleza, traz para mim aqui, Gisele. Agora fica de cabeça baixa, né? Agora ele fica de cabeça baixa, fica envergonhado, né? Mas no momento do prazer, no momento de ir lá compensar aquilo que a cabeça dele pede, né? As duas cabeças, porque ele pensa com a de cima e age com a de baixo, aí ele tava no bem bom, achando que era o cara, né? Agora deixa eu dizer uma coisa para você. Joga aqui no Rui aqui para mim, por favor. Daqui a pouco eu mostro mais desse miserável aí. Joga aqui no Rui para mim. Vem cá comigo, Gisele. Aqui no Rui Mendes. Ainda bem que você é mecânico, meu amigo, porque você vai precisar de graxa, né? Pra não doer tanto o que vai acontecer com você no preso. Já a Luz tá incentivando. Não. Sabe o que eu tô fazendo? Porque a criança tem 14 anos. Criança, pra mim é criança, adolescente. 14 anos de idade, né? 14 anos de idade. Era abusada desde os 13, né? Aí deixa eu contar uma coisa. A vida natural de uma adolescente de 14 anos de idade, né? É pensar em estudar, pensar em desenhar, pensar em brincar, pensar em assistir Bom Dia e Companhia, pensar em assistir hoje em dia o programa da Maísa aqui no SBT Amazonas, né? É assim. É brincar de boneca, é brincar de carrinho, né? Aí uma criança, pré-adolescente, vamos dizer assim, de 14 anos de idade, a única história que ela vai poder contar da infância dela é que ela era abusada por esse miserável. E se contar, aí deixa eu te dizer, você acha justo um camarada como esse? Um camarada como esse, né, ser preso, aí dá um mal de bonzinho dentro do presídio, depois é solto, enquanto essa adolescente vai viver o resto da vida dela com essas marcas, tanto externas quanto internas? Joga pra cá pro Leão. Eu tô falando aqui, eu quero olhar no olho do povo que me assiste. Você acha certo um camarada desse ser preso e depois ser solto e a criança ficar eternamente marcada com tudo isso que aconteceu? Ontem nós levantamos uma enquete aqui pra perguntar de você que está em casa qual era a sua opinião. Castração química e cadeia ou somente cadeia pra um animal como esse? Hã? Fica aí pra você opinar. Espero sua ligação, espero sua mensagem. Não sai daí, eu volto já já, é rapidinho.